Amazônia, o Festival de Cinema e Vídeo Ambiental chegou à sua 4ª edição, mantendo a tradição de divulgar e promover a discussão sobre a questão do meio ambiente. Com o tema Terra e Gente, o evento exibiu curtas e longas nacionais durante 4 dias na capital rondoniense. É uma região muito carente de cinema, é um mercado novo, na verdade, muito novo aqui, mas a gente tem notado uma mudança. Existe Porto Velho antes do Cinema Amazônia e depois do Cinema Amazônia, nessa área do audiovisual. E uma diferença notável, a gente vê o número de produções locais aumentando devido ao festival. Está mostrando os filmes brasileiros, sempre é bom, está mostrando em Rondônia, muito legal. E para mim foi uma experiência fantástica, porque eu vim da oficina e subi no palco para apresentar um filme. Né? Em 4 dias a gente conseguiu fazer, da ideia até subir no palco e exibir o filme, e o mais incrível é que ficou bom. Da ideia até a exibição foram 3 dias, então acho que isso deu um gás para a garotada. Para quem está afim de fazer, ver que é possível, entendeu? Então, acho que isso é muito, muito importante. O pessoal das oficinas daqui hoje, que eu dei uma aula hoje na oficina, eu fiquei de cara. A maioria eram pessoas que vieram de uma cidade que fica a 700 quilômetros daqui. Elas pegaram ônibus 12 horas para vir participar de uma oficina. Quer dizer, isso é o Brasil que quer falar, o Brasil que quer se expressar. Entre os homenageados do festival estavam grandes nomes do audiovisual brasileiro. O cineasta Zelito Viana, o ator Antônio Pompeu, o produtor Roberto Werneck e a jornalista Paula Saldanha. A homenagem, como eu disse lá, é uma coisa meio ambígua, porque quando você começa a ser homenageado é que está ficando velho. Eu espero voltar aqui no ano que vem para disputar o vídeo experimental. Estou a fim de disputar o vídeo experimental aqui do festival de Rondônia. É melhor do que ser homenageado. É claro que me deixou muito feliz, porque é cultura, meio ambiente sendo discutido na região amazônica. E claro, a gente sendo homenageado, é claro que a gente fica feliz, ora bolas. Então a gente veio, mesmo a Paula doente, não podia vir, mas a gente fez um esforço. A homenagem foi, assim, linda. Parece mentira, mas assim, são 30 anos de trabalho, meu e do Roberto. Mas é sempre gratificante a gente ver o reconhecimento desse trabalho. Entre as novidades da 4ª edição estavam sessões realizadas em um circo e a exibição do longa A Cidade das Mulheres, de Lázaro Faria, em 2 terreiros de candomblé. Eu levei muito tempo a fazer esse filme, né? E eu fiquei pensando assim, poxa, esse filme não vai ter uma carreira assim no cinema, não sei o quê. Eu falei, o destino desse filme é ser passado... em terreiros de candomblé, em comunidades, né? Então, eu acho que o filme está cumprindo com o seu destino, que é esse mesmo, esse espelho, né? Um momento feliz para todos os terreiros de candomblé, não especificamente o meu, porque vai dar uma visibilidade bem maior ao conjunto da religiosidade de matriz africana. O Cinema Amazônia trazendo esse evento para os terreiros dá esse sentido de enormidade, né, à nossa religião. A gente mostra nesse momento essa riqueza cultural que nós temos, essa diversidade religiosa também. E a gente foi super bem recebido e é um momento de profunda alegria e de profunda festa para o Cinema Amazônia também. Eu estive ontem no terreiro do Pai Joaquim e tive a oportunidade de estar lá, participei também com o filme Mojubá, que eu dirigi, sobre cultura afro-brasileira, e a receptividade do público maravilhosa. Então, quer dizer, eu acho que essa coisa de você levar o cinema até o público, aquilo também que tem a ver com eles também, enfim, eu acho que essa é uma grande experiência e que eu vou espalhar, vou levar isso aí pro Rio. Os grandes vencedores do 4º Cine Amazônia foram Dos Restos e das Solidões de Petros Cariri, que ficou com o troféu Mapinguari de Melhor Direção, e Rapsódia para um Homem Comum, de Camilo Cavalcante, que recebeu os prêmios de Melhor Ator para Cláudio Jaborandi e Melhor Curta do Festival. Nada fácil fazer um festival aqui. É uma tentativa da gente entrar no circuito brasileiro de uma forma muito positiva, um festival ambiental, uma região que devasta, né, pra caramba. Então é importante que a gente tenha esse debate aqui, através do cinema indo à escola, né, das oficinas que foram dadas aqui pelo CTAV,
pelo cinema no terreiro, que é uma coisa fantástica, integrando as comunidades afros. Então é isso, né? A próxima edição do Cine Amazônia começa exatamente agora, né?